Nossa, morri. Morri. Morreu? Ele me deu alguma magia que foi minha vida toda. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Eu não tô aí, mas é... Eita, porra, tem carreta aqui pra mim na... Tem carreta aqui nos rotem aqui, viado. Oh, alguém consegue me ajudar aqui, velho? Tem carreta nos rotem aqui. Aham, velho. Tem que ser rápido. Eu vou morrer aqui. Já fiz. Já tô morto. Aham. Tô morto. Morri. Esse cara mesmo, eu acho. Pensando em você. Caiu. Ah, meu Deus! Ai, morri. Eu esqueci que eu acabou minha pote. Que burro, dá zero pra ele. Meu Deus. Mais 40 do outro char. Daí foi 320. Mais os loot. Daí deu 390. Mais o Falcon Bow. Daí deu 427. É a braba. Com 7 na mão. Foi isso que aconteceu, velho. Vou ligar pro Ibama, o cara meteu aqui. É 3 ao Igor e 4 ao Rank. Aquelas. Ah, não! Ah, não! Não! Morri. Já foi. Para o clipe. Morri. Ah, morremos. Nossa, João! Ele caiu no TP, velho. Eu vou deixar, mano. Não morre não, João. Tô indo aí. Bate esse cara, hein?
TMJ tem os amores menor que 3. Valeu, Alan. Lá pra que eles estão morrendo? Ah, mãe! Oi? Esse é o ET? Olha essa vida. Nossa, morri de novo. Que mentira, cara. Brabo. Brabo, velho. Meu ML32 nesse level já tá roubado. Imagina no 200. Ah, mano. Bêbado tudo. Os caras é 4, velho. Anda, mano. Mano, o cachorro virou em você. Não fui eu que eu fiz em você, velho. Botinha. Chama. Morri, mano. Nossa, travou aqui, velho. Nem viu morrendo, velho. Nossa, mano. Já. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Ah. Ai, morri. Até de peido leite, rapaz. É isso, rapaziada! Quanto custa? 6kk! Não, parou! Sai, Mick, sai! Não, Kurumiki! Tô curando! Vem, que vai dar! Caralho, virando aí! I saw the blade! Vou ficar todo dia sonhando diferente? Exatamente. Peraí. Deixa eu só ver um negócio. Ah, peguei o drop bag! Não! Calma aí. Brinch. É um brinch. Que rufem os tambores. Abre aí. Aí. Joguei pra cima. Tá aí? Pode? Porra, sou o Inter, caralho! Chama, neném! Conheço, Maraponga! Ah! Clipa! Aí, caralho!
Sou eu! Não tem mais pra nada! Encerrou! Não sei nem quanto é que é, vamos abrir lá a cobra! Encerrou! Esquece! Foguete não tem... Ah, isso aqui é uma espada? Ah, gente, eu pensava que era outra... Rumble like a crazy, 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 rumble.